Ah bon. Confine viene fuga, Miles. Ho preso tutto il bacon. No, le ha fatte, ma va bene. La dottoressa ci conferma, copri. Ecco. Cavallo, forza. Poi, bif. Adesso è sicuro. Ó os peixes. Peixe quadrado, dá um viado. Peixe estranho da porra. Deixa eu voltar lá. Ana. Sono qui, sennò. Vediamo una cosa che ti chiedi. Alla buon pari. A primeira vez que eu te beijei. Eu tô tentando entender ainda pra que que serve o cobre, cara. Será que dá pra fazer alguma coisa com o bloco do cobre? Fazer um bloco pra ver. Nova receita desbloqueada, tá? Deixa eu ver o que dá pra fazer com o bloco.
Pão de cobre importado, pão de cobre. Pão de mel. É sério, gente, tô tentando entender pra o que que dá. Nada de interessante, cara. Nada. Dá pra fazer nada de interessante. Literalmente nada. Que merda. Não acho, olha lá, ó. Do outro lado, acho. A primeira vez que te vi. Cara, vai subir. Deixa eu colocar essas duas carnes logo. Eu joguei minha espada no chão, cara. Essas duas carnes não é isso, é assim que eu vou colocar. Será que me dá algo curioso pra passar? Acredito. Abelita. Pô, deu mole, cara, de ficar aí, velho. Pô, o lado também aqui é como sinistro, hein? Sai fora, pra que nada, oxi. Já vi logo um zumbi ali já.
Caraca, não sei se isso daqui é da última vez que eu morri, não, cara. Maçã. Não é de alguém que entrou no. Tem como, será? Tá certo isso, rapaz. Então, por isso que eu tô falando que ele tá duro. Não adianta pedir, que eu sei que ele não tem. Ou se ele tiver, ele vai segurar o máximo, entendeu? Porque ele pegou trampo nenhum ainda. Pô, família. Tô minha família, não tá correndo. Ah, tô correndo da abelha. Tô correndo da abelha. Ai, caralho. Ufa, quase morri. Pena, vira aí, né? Muda, vale, corre. Maçã. Já tem essa beleza. Ah, não, não.